Tudo bem, Porto Velho? Tudo bem, Rondônia? Está no ar o programa do Fogaço, o programa onde você tem espaço e você tem voz. Lembrando que o programa é veiculado na TV aberta no município de Cacoal, no município de Ji-Paraná, Presidente Médici, Porto Velho e Candeias do Jamari. Quero avisar você que aqui é um programa popular, um programa onde você tem espaço, você tem voz e você tem a oportunidade de mostrar os problemas do seu bairro, da sua localidade, da área rural. Grave um vídeo, telefone deitado na horizontal, falando o nome do bairro, o nome da rua, relatando o problema. Grave um vídeo e também você pode, ou manda uma mensagem para o programa. A gente vai aí para tentar resolver o problema. O programa do Fogaço e você, tentando resolver os problemas que você tem na sua localidade. Lembrando também que tem o nosso telefone, o linha direta, através do telefone 99231-9050. Linha direta que você fala diretamente no programa do Fogaço. E o programa de hoje traz bastante novidades que você vai conferir a partir de agora. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Nesse momento estamos aqui na Rua Lúcio com Rua Geraldo Siqueira, onde encontra aqui a Rua Lúcio com a Geraldo Siqueira. Bem, na verdade estamos aqui porque vocês estão vendo as condições da rua. Essa é a Rua Lúcio. Os moradores daqui têm ligado para o programa pedindo providência. E a gente veio até aqui para poder mostrar. Eles pedem aí que o poder público possa estar solucionando o problema. É um pedacinho de 50 metros de rua nessa ladeira que simplesmente não dá acesso às pessoas da Rua Lúcio chegar até a Rua Geraldo Siqueira, justamente por causa simplesmente desse pedacinho de rua, 50 metros. E aí o que eles pedem? Que a Prefeitura de Porto Velho possa estar solucionando o problema e resolvendo esse impasse aqui na Rua Lúcio. Então fica aí o pedido para que o município possa estar revendo essa situação e resolvendo a situação aqui na Rua Lúcio com a Geraldo Siqueira, no bairro Castanheira, Zona Sul de Porto Velho. Estamos aqui na Rua Tucuruí, bairro Cidade Nova, Zona Sul de Porto Velho, onde moradores têm reclamado da situação que se encontra na Rua Tucuruí. Como vocês podem ver nas imagens, a situação aqui é bastante complicada. Na verdade, a Zona Sul está deixando a desejar, ou melhor, o poder público aqui na Zona Sul está esquecendo de algumas ruas. Muitos dos bairros aqui na Zona Sul estão ficando sem infraestrutura, como por exemplo essa aqui, a Rua Tucuruí, já tem algum tempo que ela se encontra nessa situação sem condições de tráfego. Vejam só os moradores daqui da região, eles mesmos fazem o desvio por cima das calçadas para poder sair da situação precária que está a rua. Olha a quantidade de mato que está aqui, tomou conta da rua. O pessoal está jogando aqui já entulho para ver se consegue de alguma forma fazer um aterro para poder conseguir passar pela Rua Tucuruí. A situação não está fácil. Assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira.
Estamos aqui na Rua do Contorno, a rua que sai da Rio de Janeiro e dá acesso aqui à BR-364, onde há duas semanas atrás estivemos aqui mostrando a situação que se encontrava, a calçada, que não tinha mais condições de acesso às pessoas que transitavam por aqui. Logo após a matéria ter vinculado no programa do Fogaça, vocês estão vendo aí que está sendo feita a limpeza, não só da calçada, mas também do canteiro central. Aí a equipe da Prefeitura de Porto Velho fazendo aí a limpeza aqui na Rua do Contorno, a rua que sai aqui da BR-364 e que corta ali a Rio de Janeiro. Estão vendo aí que a calçada está totalmente limpa, uma maravilha, dando acesso às pessoas sem correr o risco de repente um animal peçonhento nesse momento. Então tá aí, a gente está mostrando para vocês, está sendo concluída aqui a limpeza, onde foi feito o pedido do gabinete do vereador Fogaça e está sendo atendido. Essa rua ela dá acesso aqui ao viaduto que corta a BR. Está assistindo programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Quase setor chacareiro aqui da linha Progresso, que na verdade é divisa, né? Mas nesse momento a gente está aqui na Rua do Café, Ramal do Café, como é conhecido, onde o maquinário da Segunda está fazendo a limpeza das ruas do bairro Canaã, aqui onde moradores já estavam ficando revoltados com a situação, pois toda vez que chove, alaga todas as ruas, trazendo assim uma dificuldade enorme para os moradores saírem de casa. A única saída deles é essa rua aqui, que infelizmente não estava mais dando acesso. Vamos falar aqui com a Sueli, ela que é moradora aqui na rua Ramal do Café. Esse é o nome da rua mesmo, Sueli? Bom, é rua Thaís de Alexandre, mais conhecida como Lote do Café. Ramal do Café. Bom, fala para nós aí, o que você está achando dessa limpeza que a secretaria mandou fazer hoje na rua? É uma boa, né? Porque com a chuva, né? Com muita lama para levar as crianças para a escola, né? Aí, às vezes, tem que levar sem sapato, sem nada, por causa da chuva. Quer dizer que tem que levar o sapato na mão para calçar lá na frente. É, calçar na escola. É complicado, é uma vida bastante sofrida aqui, né? É mesmo. Mas com essa situação que está acontecendo agora, com certeza vai melhorar. Espero que melhore, né? Para todos, né? Não só para mim, mas para todos que moram aqui. Então, Maria, fala para nós, essa rua aqui, ela alaga? Alaga. Lá na entrada, a rua vem até notar, a água vem até aí no meio, tá? Aqui porque nós tampemos. Pra lá, o lixeiro só vai até lá onde tá aqueles homens. Então é o seguinte, ó. Agradeço a Deus, hoje ela tá passando. Espero que venha um cascalho. Espero que venha um cascalho. Olá, meus amigos. Aqui quem está falando é o Arlindo Santos, né? Representante aqui da Comunidade Canaã. E hoje a gente teve a felicidade, né, e o prazer de trazer os maquinários aqui para estar fazendo essa limpeza. Para toda a coletividade, né? Em várias ruas aqui está acontecendo esse mutirão de limpeza. Isso é bom aqui para todos, né? Se torna uma rua mais transitável, uma rua mais limpa. E eu tenho certeza que todos os moradores aqui
irão ficar satisfeitos com esse serviço da Secretaria CEMUSB. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Com a Aline, ela que é coordenadora do esporte do SESC, não é isso? Isso. Aline, fala para nós um pouquinho dessa modalidade de xadrez, aonde você hoje está aqui acompanhando junto com o pessoal. Bom, é contigo. Tá bom. Esse é o terceiro ano que o SESC faz parceria com a Federação Rondoniense de Xadrez Escolar. Então, o SESC vem apoiando através do sistema Fé Comércio essa modalidade, que é um esporte considerado esporte intelectual. E essa parceria está dando muito certo, como eu mencionei, já é o terceiro ano que nós executamos o torneio SESC de xadrez. A primeira e a segunda etapa aconteceu no SESC Esplanada e essa terceira etapa nós estamos fazendo aqui no Porto Velho Shopping. Fala para nós aí, na sua maneira de ver o xadrez, o que, que o xadrez traz de bom para a comunidade? Sim. Então, como eu mencionei, o xadrez é um esporte intelectual. Desenvolve inúmeras habilidades, concentração, disciplina, o aprender a ganhar e perder. Então, ele trabalha essa parte mais, como os outros esportes, né, também trabalha mais o lado cognitivo de quem pratica essa modalidade. Trabalha mais com a mente, né? Exatamente. O Vídeo Américo, não vou nem apresentar porque o homem já é mais conhecido do que... O Vídeo, é contigo. Boa tarde. A gente tem uma parceria com o SESC muito grande para a realização do torneio SESC de xadrez, que está acontecendo sábado, dia 20, e domingo, dia 21 de abril, né? Teremos com o SESC outro evento chamado Copa SESC, fase de classificação em agosto e final em outubro. Entre diversos outros eventos que estamos fazendo. Hoje, o evento de sábado e domingo, tivemos aproximadamente 500 atendimentos, dando informações às pessoas que passavam, que perguntavam aonde aprender xadrez, como aprender as escolas, e diversas outras perguntas que a gente estava aqui para isso. O nosso comunicação visual, os folders, o QR Code, dá todas as instruções a respeito do evento. E, para quem quer saber mais, que ele vai responder algumas perguntinhas para nós. Como, por exemplo, toda essa moçada que está jogando aqui, qual é o custo que eles têm para poder brincar aqui, para poder participar desse evento? A vontade, o desejo de jogar xadrez. Quer dizer que é uma parceria que está dando certo. Sim, né? Há três anos. E não tem custo nenhum. A idade mínima para poder começar a jogar xadrez? Nós temos aqui hoje 6 anos. 6 anos? Isso. Aí... Não tem idade. Não tem idade. Até, vamos dizer, existe criança com 5 anos que se torna campeão. 5 anos? 5 anos. Mas não tem proibição? Ele pode jogar? Não tem. Quer dizer que é diferente de outros esportes, então? O que não pode é um de 20 na categoria do de 8. Ah, sim. Mas o de 6 pode disputar com o de 80. Isso é bom. Eu fiz uma pergunta para o almoço, mas eu vou fazer para você. Na sua maneira de ver o xadrez, o que, que o xadrez contribui para a população? O xadrez é um esporte que desenvolve obviamente planejamento, raciocínio lógico e muito outro benefício. É muito importante para o ser humano, sim.
Também vou falar agora com a Larissa. A Larissa que estava jogando agora há pouco, tinha uma partida. Larissa, você ganhou ou perdeu? Perdi. Perdeu? Já joga xadrez há quanto tempo, Larissa? Eu jogo desde criança, há muito tempo já. Já participou de algum campeonato? Vários. O que, que você diz para essas pessoas que ainda não conhecem o jogo de xadrez? Então, eu acredito que o xadrez é um jogo. O xadrez é um jogo para todos, mas nem todos são pro xadrez. Porque tipo, é um jogo assim que tem que ter uma como é que fala? Uma perseverança, sabe? Porque tipo, é difícil, você vai perder muito, você vai ganhar. E é assim, é um não jogo... Não pode desistir, não é isso? Isso, não pode desistir. Então você treina sempre, só quando tem campeonato? Eu treino sempre quando eu posso e quando tem um campeonato, assim, eu treino bastante. Dessa vez você perdeu, mas vai continuar ou desanimou? Eu vou continuar, não. Desanimar eu não quero, não. O xadrez não atrapalha você na escola? Não, na verdade o xadrez ele ajuda, porque ele faz você estimular o seu raciocínio lógico. Mayara, eu vi que você estava jogando uma partida agora, você ganhou ou perdeu? Então, ainda não sei jogar, não sabia, agora eu sei, mas o meu namorado me ensinou e eu consegui ganhar duas rodadas dele. Já conseguiu ganhar? Eu consegui ganhar duas rodadas. Olha, parabéns. Obrigada. Mas e aí, gostou do jogo? Gostei. Pretende eu continuar? Eu sabia algumas coisinhas, mas eu gostei bastante, sim, pretendo tentar. Achou mais muito difícil? Não, até que não, achei tranquilo, tem que ter muita, prestar muita atenção, estar sempre ali... atento, né, cada jogada. Pretende continuar? Tem que continuar. Fala pra nós aí, você já joga xadrez há quanto tempo? Eu jogo desde os 14 anos de idade, mas não profissionalmente, só brincando um pouquinho ali. Mas nunca participou de um torneio? Não, não, primeira não vez. Não tem interesse? Eu tenho, já tive muito interesse, mas com o tempo, a correria do dia a dia, não, nunca consegui mas agora participar. Agora com o xadrez expandindo na cidade de Porto Velho, inclusive... Parece que aqui vai ter outro torneio logo mais na frente. É a oportunidade que você tem de participar. Eu acho uma ideia incrível. Quem sabe no próximo torneio eu já não venha como participante, né? Não como, vindo só para brincar, né? Igual eu vim hoje. Acho uma ideia muito interessante. Na época que eu jogava não tinha todo esse apoio e eu acho incrível isso. Então eu gostaria que você deixasse uma mensagem para aquelas pessoas que ainda não conhecem o jogo de xadrez. O que, é que você diz para elas? Eu acho que é uma oportunidade incrível para você se desenvolver de inúmeras maneiras, porque você aprende muito com xadrez. O xadrez é um jogo muito interessante, envolve tudo. No seu dia a dia você consegue aplicar o xadrez se você gostar e aprender. No torneio SESC Xadrez, nós contamos com a participação de 190 pessoas, além de 500 pessoas que também vieram prestigiar o evento como plateia, assistindo, conhecendo um pouco mais sobre a modalidade. E cada um participante deles vai estar levando para casa uma recordação do SESC, essa medalha de participação, e os melhores classificados à premiação de primeiro, segundo e terceiro também com a medalha. Vou falar agora com o Walter Amélio, ele que é o mentor de toda essa ideia. Walter! Vou deixar com você, para você fazer as apresentações, você contar um pouquinho sobre o xadrez para nós. É contigo. Obrigado pela oportunidade. Estamos aqui hoje no Porto Velho Shopping realizando a Copa SESC de xadrez. Né? Essa que é a primeira etapa dessa competição que vem acontecendo já há algum tempo com o nosso grande apoiador, que é o SESC, de Fé Comércio. Aqui ao meu lado nós temos Eduardo Meirelles, um dos grandes campeões, um dos grandes talentos do xadrez escolar, e que já representou Rondônia em grandes eventos, tanto dentro de Rondônia como fora, né? Eduardo. Obrigado pela oportunidade. Eu queria falar que o xadrez ele mudou a minha vida. Assim, ele abriu muitas portas para mim. E o que eu tenho a dizer é obrigado a esse esporte maravilhoso que o Walter Amélio me apresentou e que tenha muito. Cara, eu tô sabendo que você é um candidato fortíssimo para uma vaga de mestre. Sim, eu vai ser no Acre agora e... Diz uma coisa, depois que você começou a jogar xadrez, já pensou em parar?
algumas vezes, pelo desânimo também, porque é quando a gente pensa até em parar, mas no meu caso eu persisti ainda, e se hoje eu tô aqui por causa da minha insistência, que foi que a vontade de querer chegar ao topo. Quer dizer, o segredo é não desistir. Isso. Você ganhou a partida? Sim. Há quanto tempo você joga xadrez? 3 anos. 3 anos? Ué, e você tem quantos anos? 6. Você tem 6 anos? Rapaz, você é ligeiro, hein? Você gosta de jogar xadrez? Sim, gosto. Então responda uma coisa pra mim. O que é que você fala hoje? Manda um recado aí pros meninos que estão em casa sem fazer nada aí. Se vocês querem se divertir, não tem nada pra fazer, então por que não venham aqui jogar torneio? Arthur, você já jogou hoje? Já. Ganhou ou perdeu? Perdi tudo. Pô, cara, você perdeu, bicho? Não vou entrevistar você mais, não. Você perdeu, eu quero entrevistar o cara que ganha. Na verdade, eu ganhei uma. Ganhou uma? Então eu vou continuar entrevistando. Deixa eu te perguntar. Você gosta de jogar xadrez? Gosto. Há quanto tempo você joga xadrez? 2 anos. 2 anos? Ah, mas você acabou de falar que perdeu um bocado, pô. Tem 2 anos de jogando, só perde. Aí como é que eu vou mostrar uma matéria dessa pro povo aí? Um perdedor. Não, eu ganhei uma. Ah, você ganhou uma, né? É brincadeira. Eu quero que você fale pra nós aí. Manda um recado pros meninos que estão em casa assistindo televisão aí, que não tem nada pra fazer. O que que você fala pra eles? Começa a jogar xadrez, já que você tá na televisão, joga no celular. Olha, ah, essa joga no celular também? É. Xadrez? Tem um aplicativo que você joga com pessoas de outro país, xadrez. Você joga com pessoas de outro país? Aham. E aí, já conseguiu ganhar dele no celular? Ganhei, toda vez eu ganho dos americanos. Pô, então, parabéns. Já que não ganhou aqui, mas no celular você ganha. Beleza, cara. Sucesso pra você. Mário, ele que também é um jogador nato aquele xadrez. Mário, há quanto tempo você joga xadrez? Faz 2 anos que eu jogo. 2 anos também? Mas você tem ganhado pelo menos, né? Eu ganhei. Nesse torneio, por enquanto, foi 4 partidas. Eu ganhei 3 partidas de 4. Pô, então você pelo menos tá com cara de campeão. Já participou de algum torneio, além desse? Sim, vários torneios. É campeonato rondoniense de xadrez, etc. Vários torneios por aí. Ganhou? Ganhei. Não, ganhei não. É... No campeonato. Eu ganhei, João. É uma Copa SESC que já ganhei. Já. Fala pra nós aí. O que é o xadrez pra você? Xadrez é uma arte. Xadrez é uma arte pra mim. Não só o jogo, é uma arte. É uma arte. Mas é um jogo pra se divertir, cara. Você indicaria o xadrez pras crianças daqui da região? Pra todo mundo. Pra todo mundo. Quer dizer, não só pras crianças, né? Porque o xadrez é tanto pro nenenzinho como pro velhinho, né? É, pra todo mundo. Pra todo mundo se divertir. Aí, eu desejo sucesso e parabéns a você, que continue essa pessoa que você é. Obrigado. Nicolas, você jogou xadrez hoje? Ganhou. Sim. Ou perdeu? Ganhei. Ganhou? Olha lá, não pode enrolar não, hein? Depois eu vou procurar as câmeras aí pra ver se você ganhou mesmo. Ganhei só uma. Ganhou uma? Pelo menos o cara é honesto, né? Fala aí, você gosta de jogar xadrez? Gosto. Sempre quando tem esses torneios você participa? Vai continuar jogando? Pessoal, nesse momento a gente vai falar aqui com a árbitra de xadrez, ela que é árbitra pela Federação CBX, né? Sim, CBX. Bom, então tem que pelo menos entender do xadrez. Eu gostaria que você falasse, porque eu fiquei sabendo que hoje aqui passou 500 pessoas atrás de informação sobre o xadrez. Bom, é sinal que as pessoas têm interesse no jogo de xadrez. Esse campeonato aqui já tem 2 dias, né? Sim, ele iniciou ontem às 14h. Acabou às 5h30, que ontem foi o absoluto. Foi os adultos e hoje está sendo um estudantil, com as crianças e os jovens, tudo misturado. Agora eu vou perguntar uma coisa em relação ao xadrez, mas antes eu quero saber de você. Você tem quantos anos? 24. 24 anos. Seu nome é? Luíse. Com 24 anos, já joga xadrez há quanto tempo?
Bem, eu comecei a jogar 2022. 2022. Foi, porque antes eu trabalhava em outra área e não tinha muito envolvimento com xadrez. Só que depois eu saí do meu antigo emprego e comecei a trabalhar com o Walter, ajudar ele. E aí eu fui começando a jogar. Mas você não tem cara de ter 24 anos, não, viu? Acho que andou passando alguma coisa errada no papel aí. A genética é boa. Mas, galera, olha só. Em relação ao jogo de xadrez, já que você é hábita de xadrez, eu gostaria que você falasse para nós quais são as modalidades que existem no meio do xadrez, no dia de hoje. Bem, o xadrez possui uma modalidade. No caso que o senhor me perguntou é sobre os lances irregulares. Não, em relação a infantil, juvenil... Ah, sim, você fala as categorias, né? Tem o mirim, tem o infantil, tem o juvenil, o adulto, que as pessoas falam que é o absoluto, né? O xadrez, ele é para todo mundo. Então, uma perguntinha básica para o Mar responder. O lance mais rápido, ou melhor, o checkmate mais rápido, qual é o nome que se dá? Porque já é checkmate, né? Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Muito bem, meus amigos, você acompanha através das redes sociais. Estou aqui na CEMUSB, na Central de Óbitos, com a Luciana Souza Ferreira, e ela vai falar um pouco para a gente sobre como que é o trâmite para você que precisa de um caixão, teve um ente querido falecido e precisa de um caixão. Vai explicar para a gente como que é a tramitação. A partir do momento que você recebe a declaração de óbito do hospital, você vem até a central de óbito, que a gente informa tudo o que é preciso, encaminhamos para o cartório, fazemos a liberação para a remoção do corpo, junto com a declaração de óbito, e encaminharemos também para o cartório. Então a família já sai aqui tudo organizado, tudo encaminhadozinho para a funerária e o sepultamento. Como que funciona a pessoa, assim, muitas pessoas têm dúvidas. Às vezes certo. A pessoa é de outro município, dela fala assim, tem direito a pessoa que morre no município de Porto Velho? Não, infelizmente a pessoa de outro município que vinha a óbito em Porto Velho, ela não tem o direito por ser residente em outro município. Só mesmo família de Porto Velho. Para ela ter direito, ela precisa já sair do hospital com essa declaração ou ela vem aqui? Não, pra... ela pode vir diretamente na central, que aqui a gente informa tudo, já sai tudo organizadinho. Muitas pessoas têm dificuldade, às vezes, de chegar aqui. Tem um telefone que informa para elas trazer? Sim, sim, nós temos dois números, que é o 3901-6222 e temos o celular 8473-1402. Qualquer informação é só ligar nesses dois números, que é 24 horas aqui o atendimento. Toda pessoa que morre no município de Porto Velho tem de passar por aqui, né, Luciana? Sim, correto. Tem que passar aqui porque até então não só é o serviço social que nós atendemos. Atendemos também os serviços particulares. Trabalhamos com 10 funerárias dentro de Porto Velho. Você que nos cobra as informações, liga quase que diariamente de pessoas de baixa renda do nosso município, fica aí essa informação e parabéns aí ao município por prestar esse trabalho aí, esse serviço ao nosso cidadão. Certinho. Quer deixar um recado? Então, gente, estamos à disposição, 24 horas, podem ligar. Também tem o meu, que sou a gerente, que é o 9254-7471. Também é 24 horas. Qualquer informação que precisar, é só ligar pra gente. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. E obrigado a você que até aqui assistiu o Programa do Fogaça. Nós voltamos amanhã, se assim Deus nos permitir. Tchau, tchau!